estrada é a principal ligação da sede de Loreto até o Santuário do Coco da Aparecida, passando por diversas localidades da região da Ilha de Balsas. O recurso para o melhoramento da estrada foi destinado para Loreto através do senador Roberto Rocha, que conseguiu a emenda no valor de R$ 1.863.106,48. O recurso é do Ministério do Desenvolvimento Regional e foi firmada uma parceria entre a Codevasf e a Prefeitura de Loreto para a execução do serviço. 68 quilômetros nós estamos entregando hoje, pronta, que liga Loreto ao Santuário do Coco da Aparecida. Uma importante obra, tanto para a comunidade católica do município que frequenta, e como os visitantes, os devotos de Nossa Senhora, como também a região de produção agrícola. Hoje nós temos a região do Coco da Aparecida, do Sítio, do Sonhém, da Barra Verde, onde produz várias hectares de soja e milho. E essa estrada beneficia toda a comunidade, sem falar os carros de feira e os filhos de Loreto que moram. É uma região que mora muitos filhos de Loreto e essa estrada vem beneficiar. É o trecho mais longo de estrada vicinal que liga Loreto praticamente à BR, que liga Balsas a Ribeiro Gonçalves e ao povoado Agrovila. Então é uma obra importante. Feliz com a conclusão da obra, o prefeito Germano agradeceu ao senador Roberto Rocha por ter destinado quase 1.900.000 para Loreto. Eu queria aqui agradecer ao senador Roberto Rocha esses 68 quilômetros de estrada vicinal, mais ou menos 1.900.000 de emenda e de parceria com o convênio com a Codevas, foi através de uma emenda do Roberto Rocha. Então aqui a população do Loreto queria nesse momento agradecer esse investimento, essa parceria do senador, e que outros investimentos, senador, possam vir, você que é filho dessa região, como o projeto Travessia que nós já fizemos, diversos outros. Sabemos do seu empenho com a região sul do estado, do seu trabalho, e aqui em nome da toda a população de Loreto queria agradecer esse investimento, essa parceria, que com certeza a produção agrícola do Loreto vai facilitar ainda mais o trânsito para todos os munícipes dessa querida cidade. Quem ficou feliz mesmo com a conclusão da recuperação da estrada foi o povo, que passa diariamente no local. A reforma de faixa foi muito boa, a reforma da estrada. Essa estrada estava sem reforma, não. Agora que o Germano entrou, foi que aí próximo reformar a estrada, fez a estrada, viu? Pessoal toda, não. Eu acho que foi importante para nós, para todo mundo. Que a gente poder chegar na cidade a hora que a gente quer, ou esteja chovendo ou não esteja, não é? Já é vantagem, já é uma coisa que é muito bom para os trabalhadores, que tem alguma coisa para levar para a cidade, que não se perde, que na hora de levar está indo, né? Tem uma feira no Loreto, e essa feira, muita gente, eu esses tempos não estou assim levando nada, mas tem muitos trabalhadores, pessoas que trabalham, que fazem uma horta, uma coisa, quer levar uma coisa para a feira, não é? Para nós é grande importância essa estrada aqui, porque o sofrimento que a gente tinha para vir de lá para cá, igual teve muitas vezes da gente sair da Agrovila, chegar aqui e a ponte não ter como passar, dar acesso a gente chegar à cidade, devido à enchente que passava e não tinha como a gente passar. Para nós é uma grande honra estar participando dessa inauguração da ponte hoje aqui e fazendo parte da gestão Germano Coelho. Para todo o nosso município aqui está sendo uma bênção, né? Esse prefeito que está terminando as obras, né, que foi começada, mas graças a Deus foi realizada. O serviço foi feito com compromisso e qualidade. Afinal, foram 68 quilômetros de estradas vicinais totalmente recuperados. E também a estrada que liga esses povoados, Loreto, Coco da Aparecida, que beneficia dezenas de povoados e dezenas de milhares de hectares de soja que tem nessa mesma região. E que nós, eu como vereador, continuarei atento para estar sempre cobrando e acompanhando esses trabalhos que estão sendo feitos pela gestão. Me colocando à disposição também da comunidade e de contribuir também com a gestão municipal para que nosso povo tenha o direito, né, e acesso à estrutura que traga dignidade. Até onde eu andei está sendo um serviço de qualidade e a gente fica feliz quando vê as obras sendo feitas e bem feitas para favorecer nosso povo. Então hoje está sendo recuperada, bem recuperada, tanto ela como a estrada que liga a região da de Balsa, e sem dúvida alguma quem vai ganhar é o município, é o povo de Loreto. A estrada é de grande utilidade. É uma estrada que a Ilha de Balsa em peso e o Loreto precisa dela. Então, até o Coco da Aparecida,
é muito importante essa estrada para todos nós, para todos loretenses e da Ilha de Balsa. Então, meus parabéns pela recuperação desta obra tão importante que é a estrada.